Amado seja por toda a parte o Sagrado Coração de Jesus, eternamente, 13 de maio. Santos Felipe e Tiago, maior apóstolos, apóstolos do Senhor. O Evangelho, minha gente, dessa nossa reflexão de hoje, nesse mês mariano, na quarta semana da Páscoa, é o Evangelho de São João. Jesus vai dizer para os seus, com toda clareza e com toda abertura: Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Quer conhecer o Pai? Eu sou portanto esse caminho. As atitudes de Jesus, Deus Pai age da mesma forma. E Felipe ainda vai dizer: Senhor, mostra-nos o Pai. Olha o que Jesus, bem gente, se reportando para Felipe vai dizer: Tanto tempo, Felipe, que tu estás comigo e ainda não conheces as minhas atitudes, não conheces o Pai. Às vezes isso acontece conosco. Tanto tempo estamos na igreja, conhecemos a Santa Missa, os sacramentos, a palavra de Deus, e a gente ainda duvida das coisas do céu. O nosso coração, minha gente, às vezes é perverso nesse sentido. Deus faz, sempre fez e faz tantas coisas maravilhosas, e mesmo assim a gente ainda duvida do seu coração generoso e misericordioso. Portanto, vamos deixar as dúvidas de lado. Pouco tempo atrás nós celebramos a Semana Santa, um momento forte para a nossa vida, para a nossa fé florescer, para essa chama não se apagar. Sejamos pelo menos coerentes com o chamado de Deus, com o seu amor e a sua misericórdia. Desça sobre vós a bênção de Deus que é Todo-Poderoso. Pai, Filho, Espírito Santo, amém.